A dona Nelly. Vamos ali buscar a lenha. Deixa eu ver se tá ali. Pra tentar fazer um pão. Aonde você acha que tá, dona Nelly? Eu acho que tá pra cá, Cis. Pra cá? É, deve estar pra cá, mais pra cima ali. Não é aquela ali, ó? Ah, pode ser que seja aquela que tem. Sim, tem uma aqui. Cícero. Oi? Tem uma aqui, ó. Cis, oh, Lívia. Lívia. Vai lá, tira a mão da frente. Cuidado, Lívia. Deixa eu ir lá com o Cícero. Mostrar pra vocês o... Não sei se é uma vaca ou um bezerro que tá aqui. É a vaca? É, aí. Ela tá prenha? Ela me chamou quando eu cheguei ali, ó. Ela me chamou e eu vim aqui. Ela me viu. Nossa, ela fez um barulho bem forte. Que barrigão, né? É. Que tá barrigão, comendo, mas... Ela é pequenininha, ela gosta de carinho, bem. gente. Vem cá, vem. Tá comendo uma comida aqui muito boa. Aqui também tem dois garrotinhos. Ah, um é daqueles... Parecendo anão, tá vendo? Parecendo que ele é anãozinho, mas ele não é anão, coisa nenhuma. As perninhas dele são curtas. É, as pernas são curtas. Então será que não é... Eu ia falar que é filhote dela, mas... Tem que falar, não, a palavra certa não é anão, é... Quando um animal não cresce muito, como é que chama? Não existe um nome certo pra isso. Ai, mas eu tô ruim, hein? Olha que bonitinho. Olha que bonitinho. Ele é miudinho mesmo, né? Olha que bonitinho que ele é. Quer lamber minha mão? Vem cá, vem. Aqui, ó. Você quer lamber? Vem cá, lambe minha mão, lambe. Pode lamber. Ah, você tá lambendo a minha mão. Lambe. Ah, não tem nada pra comer aqui. Não tem nada pra comer aqui. Que bonitinho. Ai. Ai, a sua língua é... É áspera, não é? É áspera, parece que tem um... Lambe aí, pode lamber. Ai, que bonita que ela não tá. Não tem sal, não tem sal aqui. Olha lá, tirando ele pra poder comer. Você é miudinho. Não cabe ela. Você é miudinho. Ah, coisa mais fofa. Ai, que lindinho, velho. Aí, ó, bem, ó. Vem cá, vem. Ah, o chifrinho, você não tem nem chifre. E você? E você? Você gostou de carinho, foi? Você gostou de carinho que eu dei aquela hora pra você? Não, deixa ele brincar comigo aqui um pouco. Ela quer só pra ela. Ela quer só pra ela. Tem cana barrigão, aqui, cana cheirosa. Barrigão. É e ela, isso? Madalena. É uma... Vem cá, vem. Vem aqui. Vem cá, fofa, vem. Calma. Vamos lá, filho. Vamos. Vamos lá. Alguma galinha botou por aí, né? Deixa eu ver se dá pra mostrar as galinhas aqui. Aqui embaixo é escuro. É, não dá pra mostrar. As galinhas estão descansando agora. Aqui embaixo. Vem aqui, ó. Eu vou pegar no braço mesmo. Lá tem, Cícero. Eu falei pra você que tá lá. Não é aquela lá? Ele nem viu. Na cama. Oi, papá. Oi, Lívia. Vamos lá. Vamos lá buscar lenha, Lívia. Vamos. Deve ser super legal. Não é essa aqui, não. Vó, posso ver? Também não é? É, mas essa daí não serve? Não. Não serve também não. Nem essa. Por que ela tá ruim, Cícero? Aqui é o lugar onde mata o porco. Depois de ficar casa nela, deixa ali quietinha. Leva, ó. Mas acho que dá pra levar nela.
Ivana, aqui não é o lugar onde mata porco. Olha ali, ó, a camisola aí. Ivanzinha. Oi. Aqui não é o lugar onde mata porco? Não, eu acho que é essa daí mesmo. Nossa, quanta carriola. Não sabe nem qual que é. Bom, gente, aqui estamos nós mais uma vez na casa do seu João e da dona Nelly. Perto do chiqueiro, né? É perigoso o porco, tá? Então, pegando de lenha. Olha lá o rio. Bem, essas grandonas aqui lá não cabe não, né? Não cabe no forno, mas cabe no fogão. Ó, mostra ali o cachorrinho. Vai lá, com ela não tem problema. É pequenininho, Lívia. Olha só pra mim, olha pro lado. Vem pra mim. Eu vou lá então. Então desliga o celular. Desliga o celular. Então. Não pega, senão eles estão deitados. Vai lá, eles estão deitados. Vai lá. Eu vou ver. Aí, ó, filma aí os porquinhos aí, ó. Aqui, ó. Filma aí esses porquinhos. E aí? É bom ter esse machado, né, Bem? Pra mim cortar essa tábua aqui, ó. É mesmo. Esse torco aqui, ó. Torquinho porque pegar fogo, ó. Ah, Cícero, mas não é ruim? Por que é ruim? Tinha que partir ele, demora pra pegar fogo. Será? Pega umas lascas também. Galhos fininhos, Cícero. Foi lá e filmou os porquinhos? Ah, filmou. Foi lá. Vamos, Lívia. Você quer filmar mais o rio? Pode filmar mais. Depois você vem. Vai lá com a dona Nelly. Você beleza. Passa onde ela passar que não tem problema. Não, dona ó. Nelly, me espera aí. Ó, Lívia, presta atenção. É só você olhar se não tem porco grande, você não chega perto. Tá? Dona Nelly. Oi. Vai por aqui, Lívia, ó. Bem, tá filmando? Tá. Deixa. Pirulito. Ô, pirulito! Preparar essa madeira aqui para a gente poder acender o forno. Vamos esquecer.
esquentar bem isso aqui, né, Preta? Joguei aí pra você pôr ali dentro, queimar. É bom pra acender fogo. Exatamente o que eu fiz. Olá, gente! Hoje nós estamos aqui na casa da Dona Nelly mais uma vez e hoje nós vamos fazer o que, Lívia? Pão de cebola. Então vamos aos ingredientes, Lívia? Uhum. Lê aí pro pessoal. Três cebolas médias, dois ovos inteiros, uma colher e meia de fermento para pão, um copo de óleo, dois copos de leite morno, meia colherinha de sal, trigo até desgrudar das mãos. E como é o modo de fazer? Lê aí. Bater tudo no liquidificador, coloque-se numa bacia e põe o trigo. Amasse até desgrudar das mãos. Espere crescer para assar, forno pré-aquecido em 295 graus. Uhum. Agora essa parte aqui você não precisa ler, que é outra coisa. Então eu vou pegar o liquidificador aqui que eu não peguei. Esqueci. Vou lavar minhas mãos, né? Vamos lá. Então para frisar bem, aqui estão as três cebolas. Aqui os ovos, tem mais, mas eu vou usar a quantidade que está na receita. O fermento para pão, que é o fermento fresco, o óleo, o leite e o sal. E aqui o trigo. Uhum. Eu tenho 2 quilos e um pouco aqui. Aí tem um mosquitinho chato aqui cheio de sal. Já posso pôr o sal, os ovos, que eu vou quebrar aqui, ó, nesse copo pra ver se tá bom. Quantos ovos, Lili? Dois. Isso, muito bem. Vou pôr esse aqui primeiro, né? Que vai que esse tá ruim. Então já reservo isso aqui. Esses ovos já tiram daqui, o óleo. E quanto é de fermento? É de fermento, é uma colher. Uma colher de sopa? É, sopa. E meia, tá? Uma colher e meia? Uhum. Eu vou colocar uma colher bem generosa. E a cebola nós temos que picar então, né, Lívia? Uhum. Deixa eu pegar uma tábua. Opa, vou pôr as três cebola aqui, então. Eu vou bater duas, depois eu bato o resto. Perigosa, eu tô com medo dela. Tá,
medo mesmo? Deitar. Isso que pode jogar. Opa! Tô com pressentimento, vai ficar só. É, Lívia? Uhum. Que bom. Acho que tá bom, gente. Agora nós vamos despejar aqui. Você quer mostrar? Lívia, o que você pode amarrar? Na geladeira. Isso daqui já pode guardar lá dentro, Lívia? Então agora vamos para a parte do trigo. Essa parte aí de amassar o pão é a minha parte favorita. Sabia, avó? Que é minha parte favorita? Uhum. Olivia, vê se você acha pra mim uma colher de pau. Vou mexendo com isso aqui, mas. Sei lá. Tá bom. Eu posso mexer? Mexe, mas não fica falando em cima. Uhum. Cadê a máscara? Cadê a máscara? Não sei. Acho que tá lá no varal. Vai, mexe. Não fica conversando em cima da bacia. Vamos lá. Tô empurrando pra cá. Aí foi 1 quilo. É, 1 quilo já foi. Deixa eu mexer, ele agora tá pesado. Uhum. O que tem em cima do balcão aí, velho? Tem um papel? Olivia, esse saquinho de plástico aqui, eu só põe lá dentro do forno. Ele vai queimar também. Tá bom. Desse que já tá aberto, né? Uhum. Gente, já foi 1 quilo e pouquinho e ainda não deu. Ainda tá meio grudento, né, vó? Agora, mãos na massa. Lívia, joga mais um pouco de trigo aqui pra mim. Uhum. Devagar, tá? Devagar. Tá bom? Vai. Só que o balcão aqui é muito alto pra mim. Você quer um banquinho? Vou buscar um banquinho pra você. Vai, Lívia. Tá bom? Não, é muito alto pra mim também. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho.
vai pôr o que aí? Uns blocos pra mim? Assim? Pode ser deitado. Ai, o Cícero providenciou pra mim uma coisa pra subir em cima, porque eu sou muito pequenininha. A gente tem que fazer de tudo, né, gente? Ó. Olha lá, ó. Quem mandou não crescer, né? A dona Nelly é grandona, a perna da Madalena, a dona Nelly é 1,80 m, sei lá, 80 ou mais. Família de alemães é assim mesmo. Gente, se vocês acharem que esse tanto de sal não tá bom, é. Porque você acha que o sal é? Eu acho que foi pouco. Também. Quer colocar um pouquinho mais? Tomara que você não salgue. Pega uma colher já também. Pão salgado é uma tristeza, né? Você sabe. É. Vou provar a massa. Dona Nelly, ela... junto também com o seu João. Vou provar a massa, gente. Pra ver se tá boa de sal. Nos deu a liberdade da gente sempre que desejar estar com eles aqui, passar um dia com eles. Com eles é eu muito bom. Eu acho que eu vou pôr mais um pouquinho de sal. Só que a dona Nelly foi fazer uma comida aqui e acabou se queimando na gordura quente. E na correria, tadinha dela. Ela queimou bem a mão direita. E tomou o medicamento deu uma reação, deu um corpo mole, ela foi deitar. Licença, Lívia. Uhum. Então, vocês não reparem por ela não estar aqui, porque eu também sinto uma roda dela muito grande. Você vai pegar, não pode pôr isso, mas põe na boca. Quanto mais de sal, bem? Ah. Mais um pouquinho assim, que eu vou tentar agregar ele aqui, ó. O meu saco de trigo furou aqui, gente. Vou colocar mais um pouquinho. Ah, mas tudo bem. Não, minha trigo não vai cair. Mas... Sim, se você quiser acender o forno. Agora eu vou acender o fogo. Que até aquecer esse forno aqui vai demorar um tempo. Bem, é bom fechar essa tampa aqui, não é? Fechar fora. Fechar a tampa do forno? É. Vou fechar. Mais um pedacinho de saco no fim. Eu pus o trigo lá dentro, né? É. Porque o outro rasgou. E agora a gente vai esperar ele crescer. A vantagem desse forno aqui do seu João é isso, gente. Coloquei fogo lá. Como ele é um forno muito bem feito, olha só como já pegou fogo, já está começando a aquecer. Aí nós fechamos a tampa dele ali, ó. E vamos agora colocar mais madeira lá, para ele esquentar logo. Pessoal, vocês viram, eu desliguei a câmera, mas não tem nem 5 minutos que eu acendi esse fogo. Muito, muito estourado, 5 minutos. Olha só como já está ali, ó. Isso quer dizer que foi muito bem feito. Quem construiu isso aqui, construiu muito bem feito. Porque o ar lá no alto está puxando. E olha que beleza, tá vendo? Vou colocar mais madeira agora, porque quanto mais madeira eu colocar, mais rápido aquece o forno. Enquanto a massa está crescendo, nós já vamos fazendo o procedimento de limpeza. O forno está esquentando, a Madalena já está limpando aqui, a Lívia já está enxugando,
guardando para não deixar acumular e depois fica mais ruim para limpar, né? E aqui dentro dessa bacia a massa está crescendo. É bom para a massa? É bom. Vê como é que essa massa ficou. Com certeza ela vai ficar muito boa, né? Ótimo. Daqui a pouco eu vou partir para formar os pãezinhos. Já foi um tanto bom de madeira, gente. E agora eu vou colocar mais porque já tá saindo na boca do forno, tá vendo lá? Enquanto isso, Madalena tá dando uma boa de uma lavada ali, porque nós vamos utilizar ali, ó. Lavando ali a pedra, para poder a gente dar seguimento no, na receita do pão de cebola. Bom, pessoal, agora nós acabamos de receber a visita. Deixa eu só passar aqui. Olha só como é que eu tô falando. Nós acabamos de receber a visita, olha, não. É. O nosso amigo querido lá, mas a Andréia, acabaram de chegar. Eles vinham com a gente, na verdade, né? Mas acabou dando... É, atrasou um pouco, nós viemos na frente. Mas eles chegaram em tempo ainda. Olha lá, a Andréia e ele tá lá. E vamos dar continuação ali, porque o tempo não espera e o pão tá crescendo. Tem essa daqui, ó. Vamos fazendo bolinhas. Pão? Pão? É, pãozinho de cebola. Pãozinho de cebola. Não é de alho, não? Nem sei. Não é de alho? Tá sendo bourbon, rapaz. Aí começa a conversar e não para mais. Ah, daí... Vamos levar uns abacates pra ele lá. Aí enroscou. Aí ela encontrou uma baiana igual ela lá e enrolou mais bem ainda. Até sentou. Aí pronto, junta os baianos tudo pra conversar, dá uma, dá uma prosa boa, graças dá a Deus por isso sendo desse jeito, né? Povo alegre, né? É. Vou colocar mais pra cá. Cadê o pessoal? Aqui é um bichinho. Aqui. Cícero, ô Gilson. Oi. Busca um bloco desse daqui pra Andréia também? Onde ele tá? Ó, lá na garagem tem, ó. Ah, tá. Tô tentando enrolar, mas fica aberto. Então, mas você tem que amassar. Ó. Você acha que tá grande, Andréia? Não. Não, é só mudar a bola. Força. Então diminui a bolinha. Eu acho que tá muito com a sua mão. Nisso. Ah, gente, deixa eu lembrar. Quem mandou essa receita de pão de cebola pra mim foi a Neirce, a nossa amiga, inscrita querida lá nos Estados Unidos. Neirce, beijão pra você, viu? Beijão, abração virtual. Beijo, Neirce. Essa aqui é a nossa amiga Andréia. De longa data, né, Andréia? Bom, graças a Deus. Pra você tem que ser dois. Pra você tem que ser dois. Obrigada, gente. Só vê bloco chegando. É. Aí pra Lívia tem que ser bolinha aqui. E eu tenho que tomar conta do forno aqui. Ah, é? É. Rapaz, mas que forno abençoado, hein? Eu fiz aqui também uma vez. Eu coloquei um pouco. Você agora? Faz o quê? 15 minutos que eu acendi, Madalena? Ah, não tem isso? Não tem isso. Não tem isso. Mais ou menos isso aí. É muito bom. O forno dele é muito bom. Mas consome uma lenha também caprichada, viu? É. Não quer fechar. No fim, eu trouxe o almoço, vamos ver aqui. É. O treino de casa era... Mandou queimar tudo que fosse possível, tô queimando tudo que vem na frente. Ela mandou fazer o óculos ali e tá, até meio-dia. É uma hora. É uma hora, né? É uma hora, é.
fazer de outra forma. Mas o forno aqui é muito bom, moço. Estou admirado de ver. Você também não pode assim. Rapaz! Falou que pode botar madeira mesmo, porque... Pode não pegar aqui já. Nossa. Eu acho que essa parte aqui deveria ser de um produto. Ah, baquelite ou coisa assim, né? Tipo refratário, né? Pra não esquentar. Refratário para não esquentar. Se você levar a mão aqui agora. Queima. Nossa. Como é que faz pra usar pano? É, usa pano, né? Usa luva. Ah. E aí, Madalena, não tá com as mãos doloridas, não? Não. Tá acabando já, né? Acabando. Última bolinha. E o forno ali já tem que ver a temperatura dele, como é que tá, bem? Medir a temperatura, só colocar a mão ali. Só botar a mão aqui dentro, né? Oi lá, Gilson. Oi. Oi lá. Melhor não, né? Legal sua mão aqui. Ficou, né? Ficou. Não era aqui, né? Era, André. Aqui? Era. Não era, não. Enquanto o pão vai crescendo. Bom, bem, agora que vai crescer, você vai cobrir, né? Vou cobrir. Lívia, tem outra toalha lá dentro. Mas bem, quanto tempo vai crescer? Uma meia hora, bem? Mais ou menos. Bom, enquanto vai crescendo aqui, eu vou aumentando o fogo lá pra... É toalha. Esquentar logo. Bom, agora chegou a hora de ir para o forno. Vamos lá? Vamos lá. Cuidado pra você não se queimar, porque deve estar bem quente. Tinha que pôr de outro jeito. Por quê? Pra cabeça. Não vai virar. Vem aqui fora. Mas não vai caber de todo jeito. Vai lá pra fora. Aí. A outra, é. E não pode colocar em cima, né? É, não tem jeito. Tem que ser só dois mesmo, né? Só dois. Esperar essa aqui. Essa aqui espera. Aí, agora só esperar. Ele trava, viu? Trava? Trava. Ele tem que erguer ela. Espera aí. Vai. Bom, pessoal, já saiu um ali já. Vai tirar outro também, né? Cuidado pra você não queimar o braço, hein? Olha o segundo saindo ali. Neirce, eis os pãezinhos de cebola que você nos ensinou. E aqui estamos nós já com a com as duas primeiras fornadinhas que saíram. Oh, coisa bonita. Gente, nós tivemos hoje o privilégio de ter dois irmãos da Dona Nelly aqui, ó. Olha os tamanhozinhos dos homens, ó. Os pequenininhos, os alemãezinhos pequenininhos, olha lá. Esse é um, é o, qual o nome? Rinaldo? Enardo. Enardo. Esse é um. Dona Nela, você já conhece. A senhora é a única mulher da família ou tem mais, Dona Nela? Tem mais uma. Tem mais uma. Dona Nela. E olha o pequenininho aqui também, ó. Olha o outro irmão dela aqui, ó. E daqui a pouco vamos comer o pãozinho que saiu ali já, tomar um café. Garrafa de café tá aqui, já tá pronto. Tá pronto o café, bem? Tá, né? Gente, é o seguinte, o pão é de cebola, que a Madalena faz, ele não cresce muito, ele fica pequeno. Só que eu achei uma delícia. Não, o sabor, gente, tá realmente muito bom. Só que eu esperava que ele crescesse mais. Mas você esperava, não cresceu. O que e, importa... O tempo tá bom. O que importa é que ele tá muito bom. Leonardo, aprovou, seu João? Tá aprovado? Tá aprovado mesmo, seu João? Eu não comi ainda, eu vou provar agora. Ah, então pega aí, pelo menos eu já tinha comido já. Muito quente, não gosto de comer muito quente. É, ah, não, é, realmente, muito quente não é bom. Eu não. Gosto quente. Alguma bolinha premiada ou não? É. Põe a manteiga, então. Quem comer mais, lava a louça. O pessoal tá aqui comendo os pãezinhos de cebola. Você também? Não, vou pegar a manteiga. Tomando um café. Não, não quero não. Tá cheio. Tem copo lá? Tem copo? Ah, vou colocar ó. Ah, vem aí. Não é gelado? Pode ser.
E aí, dona Nela, prova? O que tá faltando? Pode falar, viu? Tá bom. Nós estamos aqui suscetíveis à crítica também. Uhum. Pra mim faltou sal. Faltou muito? Você achou que faltou muito, bem? Não, tá bom. Tá bom, dona Nela? Ah, falou a voz da experiência. Eu me calo porque... Pode sentar. Ele é mais velho que eu. Vou calar. Tá. Não, mas, ó, gente, tá, coloca... Tá, sal é a gosto. Sal, açúcar é a gosto, né? Mas em setembro, outubro não vai, não? Maio, abril? É, vale também. E aí, Lívia, o que você fala? Nada. Ah, não fala nada? Agora tá com a boca cheia? Dá pra ver minha. Amor, massa aí, né? Não gosto de ficar apertado. Vamos sentar pra comer na escola. É, Galera, a gente deixar as coisas perto dele assim, né? Ele fala assim, ó, tira essas coisas ali, eu não gosto de nada de muita coisa em cima da mesa, tira essas coisas aí, lembra? Uhum. Tem que deixar um espaço livre pra ele. Homem chato. Esse é chato. Nada, falando nada. Quando a gente vai tomar café, o espaço do senhor tem que ser livre. As mulheres, que nem a Madalena, levava um kit de coisa, né? Tira a mesa,